festa. Tá tudo girando. Patrulha lá, esse boneco. Oh, que cara mais linda, Rosângela Ribeiro Florenda. Se o pastor vendo assim, vai precisar que nós estamos bebendo, mano. Nós estamos bebendo. Tá bebendo, vai ver tudo. Eita, misericórdia. Ela tava bebendo uma. Rosângela, eu vou dar uma pra sua amiga. Que amiga, acordou. Tá lembrando da amiga, acordou já. Eu sinto minha língua. Eita, roubaram a língua, né? Desde o começo. Ah, tá aqui. Tá aí. Língua feia. Uma bunda. Ah, acordou.